situação, tirou um adversário do caminho da bola para Brahim, um para um com Ivanovic, vai lá do esquerdo, a fugir, está na área, para rematar, atirou, defendeu, recarregou! A tricotar e apareceu André à direita. Begovic ainda bateu na bola, mas beijou a rede do Chelsea. Está feito o primeiro, Teófilo. Que golo festejado este pelo esportista. Grande festa no Dragão, nas bancadas, no relvado, com toda a gente em cima de André. Foi ele o marcador do golo, depois de uma jogada bem trabalhada por Imbolá, a entregar Ibrahimi dentro da área, a fintar tudo e todos, a aparecer o primeiro remate de Ibrahimi, a defesa milagrosa de Begovic, mas depois não houve mais milagres. André no sítio certo, à hora certa, a aplicar um remate vitorioso. O Porto marca primeiro. Nada podia fazer Begovic, fez tudo, guarda-redes Bósnio, duas vezes, mas à segunda André a empurrar a bola para o fundo da baliza, mas foi o marcador 39 da primeira parte. Confira comigo, a partir do Estádio do Dragão, Porto 1 marcou André, Chelsea 0. Desporto, Antena 1. Espanhol, William Ramírez, quem vai bater? É o William, atirou, golo! Golaço! William na gaveta à esquerda, a deslizar pelo relvado, e grande festa dos jogadores do Chelsea. Grande golo à beirinha do intervalo, porque termina a primeira parte, Teófilo, sem espinhas este livro do William. Com o Lopetegui já a caminho dos balneários, ainda a festejarem os jogadores do Chelsea. E Casillas fala agora com os companheiros, já também mal sofreu o golo de um Sinalética que não viu a bola, não tinha visibilidade. O que é certo é que foi um remate irrepreensível de William. Tão bem marcado este livro, o empate ao cair da primeira parte. 1-1 no marcador, a bola batida, a bola na área, o desvio, gol! Michael! Porto! Grita que gol! É do Porto, é do Dragão! Primeiro posto, penteou para o fundo, e o Dragão entra em ebulição. É assim mesmo, rima, é a verdade. Porto na frente, Teófilo Maicon a atirar para o fundo da baliza do Begovic. Que bela surpresa, apareceu agora no canto batido por Rubem Neves, com o Maicon a dar um passo à frente, a sair da marcação de Ramírez e depois a agachar-se no nadinha de cabeça, a fazer um belíssimo gol, a surpreender por completo Begovic. Porto outra vez na frente. Marcou Maicon de cabeça e põe o Dragão em loucura absoluta. Ora, estamos com 7 minutos da segunda parte. Porto 2, Chelsea 1. Golo de Maicon, o central, que está de pé quente, ou neste caso de cabeça quente. Já tinha marcado um gol também no fim de semana passado frente ao Benfica. Frente ao Moreirense.